Vamos lá, rapaziada, vamos fazer a tier list das melhores frutas para PVP aqui no Blox Fruit. Lembrando, galera, a gente vai estar analisando mais as frutas em si. Vou analisar um pouquinho com o combo, mas aqui eu vou dar a preferência mais na fruta. Então vamos analisar mais a fruta em si, beleza? Até porque quase todas as frutas têm como hit kill. Então, vamos lá. Primeiro lugar aqui tem a Chop. Vamos analisar a Chop. Cara, a Chop pra mim entra horrível. Eles vão falar, ah, Crazy, mas tem muitas pessoas que faz combo. Tem Bounty Hunter que usa a Chop. Ela não toma dano de espada e etc. Porém, a gente tá dando preferência dos poderes da fruta. E os poderes da Chop não é uns poderes tão legal. A única coisa boa dela é que ela não toma dano pra espada. Mas tirando isso, pra mim é uma fruta ruim pra PVP. É uma fruta ruim. Agora vamos analisar a Opinomi, a Control. Cara, pra mim, na minha opinião, ela fica ruim. Por quê? Porque no anime ela é uma fruta muito boa, ela é uma fruta ótima, mas no Blox Fruit ela não é tão legal pra PVP. Aí você abre a OP, ah, mas pode abrir a OP, mas é só você sair da OP. Tipo, é simples, ela ainda não tem um despertar, então eu acho que se chegar um despertar um dia ela vai ser muito OP, muito roubada. Mas, cara, eu acho bem fácil você lutar contra alguém de control, tá ligado? Não faz nada demais. Então, na minha opinião, ela é uma fruta ruim. Não porque ela, tipo, seja, ó, uma fruta ruim. Mas é porque ela é pouco explorada aqui no Blox Fruit. Mas ela tem potencial pra se tornar uma fruta muito boa. Mas ainda não tem. Então, se um dia chegar o despertar dela, a gente sobe ela. Mas, atualmente, eu coloco ela em ruim. Galera, agora eu acho que aqui vai dar polêmica, hein? Aqui vai dar polêmica. Buda. Cara, a Buda eu coloco como boa. Só, pra PVP eu coloco como boa. Por quê? Porque a hitbox dela é fácil de acertar. Ela é uma fruta lenta. E se você tá muito no aéreo e o cara não tem item pra subir, tipo uma Yama, ou até mesmo estilo de luta que faça ele subir, ele vai tomar. Ele vai tomar rajada. Então qualquer fruta que você consegue atacar de cima, você vai dar a rajada na Buda. Fora que a hitbox dela é muito grande. E bom, com combo a Buda fica boa pra PVP. Com combo eu subo ela pra ótima. Não subo pra God, mas eu subo pra ótima. Porém, a gente tá analisando mais a fruta em si. E eu ainda tô colocando em si a Buda com Electric Claw, que é o que normalmente as pessoas fazem. Mas eu vou deixar ela aqui em boa, até porque ela é uma fruta lenta. Ela tem a hitbox muito fácil de acertar. E que a Buda em si, pra PVP, não é tão legal. A Buda em si, a transformação é boa, com combo ela é boa, mas eu tô analisando a Buda em si. Então, pra mim, ela fica em boa. Barrier. Agora eu não sei se eu coloco a Barrier em ruim ou em boa, porque eu já vi muitas pessoas jogando muito bem de Barrier, tipo, muito bem mesmo. Que nem, eu tenho um amigo chamado Breno RJ, eu acho que vocês devem conhecer, vocês que jogam Blox Fruit, e ele é muito bom jogando com a Barrier, muito bom. E eu só vi umas 3 pessoas assim jogando com Barrier, e as 3 pessoas eram muito boas, porém eles estavam usando com combo. Agora, se você usar a Barrier em si, eu não acho que ela seja uma fruta tão legal. Então assim, se você souber combar, eu coloco a Barrier em boa. Só que, bom, como é mais a fruta em si, eu coloco ela em ruim. Yami. Caraca, galera, a fruta da escuridão, a Shadow, eu coloco ela em boa. Cara, com combo ela ficaria em ótima, porque ela tem o melhor stun, na minha opinião, das frutas. Porque ela stuna tanto no chão quanto em cima. Então isso é muito roubado, tipo, você stunar e depois você vir arrebentando com algum combo. Praticamente é hit kill, na real é hit kill se você conseguir stunar. Tem muitos Bounty Hunter que comba a Yami junto com a Yoru. E isso é muito roubado mesmo. Porém, como eu tô analisando só a fruta em si, eu coloco a Yami apenas boa. É, pi, pra subir aqui no ótimo e no God vai ter que ser uma fruta muito casca grossa. Na real, galera, eu vou subir a Yami pra ótima. Porque agora eu lembrei de uma coisa. A Diamond. Cara, eu coloco a Diamond horrível. Porque ela é uma Buda pior. E se a Buda aqui no rank tá boa, eu não acho que a Diamond pode ficar no ruim. Na real, eu vou deixar ela no ruim. Porque horrível, mano, tem que ser muito ruim pra ser horrível. Muito, muito ruim. Cara, eu tô confuso, mas eu deixo ela aqui ruim mesmo. Bom, ela é a mesma coisa da Buda, é uma fruta lenta, só que ela é mais fraca do que a Buda. A Diamond, poucas pessoas jogam com ela, ela pode ser um pouco boa com combo, mas se você tem uma Diamond, você vai querer jogar de Buda, eu acho, né? Eu acho que ninguém vai escolher jogar um PVP com a Diamond, então deixa ela em ruim mesmo. Dor. Cara, a Dor pra PVP, com combo, eu colocaria ela em ótima. Com combo, eu colocaria ela em ótima. Mas, como é a fruta em si que a gente tá analisando, eu coloco ela em ruim. Na real, eu vou colocar ela em ruim porque a gente não pode colocar só a fruta. Então vai, Dor em um estilo de luta, eu entro como boa. Porque, mano, se você conhece algum Vault Hunter que joga de Dor, ele é muito chato. O cara é insuportável, ele fica teleportando, do nada ele te leva pra outra ilha, depois ele te busca, ele some. Mano, é sério, se você jogar contra alguém que sabe jogar de Dor,
Esse cara vai fazer... Nossa, você ficar muito bravo mesmo. Cara, quem joga bem com a Dor é o cão no jogo, é o cão. Então eu vou deixar a Dor em boa. Doug. Cara, a Doug, que vai vir a update dela hoje, eu vou colocar ela em ótima. Por quê? Porque se você acertar todos os ataques da Gol... Corta. Por que eu coloco ela em ótima? Porque se você conseguir prender com ela, você já tira muito dano. E se você já tiver dado só um pouquinho assim de dano, acertar um ataque e depois usar o último ataque dela, já era. Derrotou. É, tipo, é muito forte. É uma fruta que se você acertar todos os ataques, você vai dar o hit kill não, mas o combo kill na real. Então é uma fruta muito forte e com despertar eu acho que ela vai ficar mais forte ainda. Então a Doug eu coloco em ótima, porque ela é uma fruta muito boa. Na minha opinião, ela é muito difícil de se jogar, uma das frutas mais difíceis de se jogar, mas se você sabe jogar com ela, você vai ser muito bom, porque ela é uma fruta muito boa. Dragon God, não tenho o que falar. Qualquer pessoa que começou a jogar o jogo ontem vai jogar bem de Dragon, porque ela é muito roubada. A Dragon é muito roubada, não tenho o que falar. É a Dragon, uma das frutas melhores do jogo. É a fruta mais cara do jogo e ela tem que ficar em God. Não tenho o que falar, é a Dragon. Falcon, a fruta do Falcão, horrível. Os ataques são ruins. Ela não é uma fruta tão rápida e ela não tem uma habilidade tão boa. Ela é horrível. Ninguém usa ela pra PVP. A Mera. Cara, mesmo tendo despertar dela, eu coloco ela como uma fruta ruim. Porque, bom, tem a Mago, que é bem melhor do que a Mera. E a Mera é a Mera. Tipo, é uma fruta boa, mas pra PVP não é tão boa assim. Na minha opinião, é uma fruta ruim. Ruim pra boa. Porque ela despertar é melhor do que todas essas que estão aqui. Então, ruim pra boa. Gravity. Coloco ruim pra boa, porque é uma fruta que não é tão legal, porém eu vejo muitas pessoas que jogam muito bem com ela, tipo, muita. Tem pessoas que é muito boa com ela. Então eu coloco ela, tá, eu subo ela pra boa, subo ela pra boa, porque é uma fruta bem legal. Hiehie no Mi, a Ice, eu coloco em boa, galera. Por que eu coloco ela em boa? Muitas pessoas falam que a Ice e a Mera tem que ficar lado a lado, porque é tipo Ying e Yang. Só que eu coloco ela em boa por conta que ela tem um stun. Então se o cara ficar esperando lá embaixo, quando o outro cair, tipo, porque você não consegue ficar sempre no céu, algum momento você vai cair. Se o cara cair e você stunar, já era. Acabou o PVP do cara. Porque o stun da Ice dura muito tempo, é um stun muito chato. E se você souber jogar, ela é uma fruta muito roubada. Era mais pra fazer combo, mas como eu tô analisando só a fruta em si, eu coloco ela em boa. Se fosse com combo, eu colocaria ela talvez em ótima ou em primeira. Na real, ela já vai ficar aqui em primeiro das boas. Então, bom, ela é uma fruta muito, muito boa. E ela tem um stun bem legal. Fruta dos Kilo. Kilo no Mi. Horrível. Você não vai pegar e vai tirar um PVP com aquilo, né, cara? Então, bom, é isso. A Light. Ruim. Pra PVP é ruim. Ela é a fruta mais rápida do jogo. Tem a melhor mobilidade. Só que o despertar dela deixa a desejar. E não é uma fruta tão legal pra PVP se você for analisar a fruta em si. Mas eu coloco ela ruim pra boa. Tipo, ruim pra boa. Na real, dá pra subir ela pra boa, galera. É, dá pra subir ela pra boa, mas ela é boa pra ruim, então. Boa pra ruim, tipo, tá uma escada assim, tipo, aqui tá o boa e aqui tá o ruim. Ela só tá uma escada acima. Essa é a minha opinião. Mas tem muitas pessoas que jogam muito bem de Light. Não é o Yagami não, né? Não. Ai, meu Deus. Corta. A Lover, Mero no Mi, fruta do amor. Também tem um stun legal. Tem muita gente que faz combo ela e ouro, ou ela e outra espada, tipo a Rengoku. Ela é uma fruta legal com combo, mas sozinha ela deixa a desejar. Então, eu coloco ela em ruim. Porque sozinha ela deixa a desejar. Mas com combo eu colocaria ela no boa. Mas como a gente tá analisando mais a fruta em si, eu vou colocar ela só aqui em ruim. Bom, galera. Mago no Mi. Cara, eu não sei se eu coloco a Mago em ótima ou em God. Por quê? Porque ela é a fruta que tem o maior dano do jogo, ela é a fruta que tem o maior dano em One Piece, ela é uma fruta muito boa, e se você acertar todos os ataques, tem como você fazer um combo só com a fruta. Você usa primeiro o X, que é aquele que toca pra cima, e depois usa todos os ataques e finaliza com um Z. Já era. A pessoa morreu. Se você acertar todos os ataques, a pessoa morreu. Tipo, é dano hit kill, tá ligado? É um combo hit kill. Então, bom, eu posso colocar a Mago em God. É, ela sobe pra God. A Pau Pau, a fruta da pata. Cara, é difícil falar sobre ela, porque eu só vi duas pessoas tirando PVP com ela. E uma era o Breno e outra era um carinha, um servidor público. E os dois jogavam muito com ela. Tipo, os dois jogavam demais com ela. Mas quando eu joguei com o Breno, ele jogou fazendo combo. Na real, os dois. Quando eu joguei com o Breno e no servidor público que eu vi, os dois estavam fazendo combo. E os dois jogavam muito bem. Então eu não sei como seria só a fruta. Eu acho que ela é boa pra PVP.
Mano, mas quando eu vi o Breno jogando, velho, eu colocaria ela em muito boa, que não tem muito boa. Mas ela é uma fruta boa. E vocês comentam onde vocês colocariam pau-pau. Pra mim é uma fruta boa e ela entra ainda. Quando eu vi os caras jogando, ela entra aqui. Mas como eu não sei, eu vou deixar ela aqui, tá ligado? Porque realmente eu só vi duas pessoas jogando com a pau-pau. Fênix. Cara, eu não sei se eu coloco ela em God ou se eu deixo em ótima. Mas é um pouco difícil, cara. Meu Deus. Bom, eu coloco ela em God, é uma fruta que tem um regen muito bom. Ela é uma fruta que é muito rápida e ela despertada é bem roubadinha, então eu coloco ela em God. Gura Gura no Mi, Terremoto, a fruta do Barba Branca e também do Barba Negra. Cara, é difícil, porque dói o coração eu colocar ela em ótima e deixar a Fênix em cima. E também dói o coração eu descer a Fênix e deixar as duas juntas. Mas eu vou deixar ela em ótima. Tipo, em primeira da ótima, ela é muito forte, ela tem um tsunami muito roubado. Tem muitas pessoas que com combo, pô, é hit kill. Só com a fruta você consegue fazer um combo hit kill. Ela é uma fruta muito, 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 muito forte. Porém, eu acho um pouco fácil você fugir do tsunami dela, que é o ataque mais forte dela despertado. Que vem, acho que, se não me engano, 4 tsunami. É só você subir pra cima que você desvia do tsunami. Porém, é uma fruta muito roubada e se você saber jogar, cara... Nossa, é muita pelona, tipo, é muita pelona mesmo, mas eu não acho que ela tem que estar em God. Yomi Yomi no Mi, eu deixo ela em ruim. Ela é uma fruta legal, eu gosto muito dela particularmente, eu acho ela uma fruta muito bacana no Block Fruit. Também é a fruta do Morto Vivo, então tipo, eu acho ela uma fruta muito da hora. Só que pra PVP, deixa um pouquinho a desejar, mesmo eu gostando muito dela. Gomu Gomu no Mi, cara, é minha fruta favorita de One Piece. É, minha fruta favorita de One Piece, cara, fruta da borracha. Só que aqui no Block Fruit ela é péssima, cara, não tem como, ela é muito ruim, galera, é muito ruim. Ela só é útil se você lutar contra um Enel da vida, contra alguém que tem a Estrondo, tá ligado? Mas, mano, ela é muito ruim. E como a gente tá analisando a fruta em si, não tem como eu deixar ela em ruim. É horrível, galera, desculpa. Por favor, galera do Block Fruit, mano, faz uma goma ser boa, é a fruta do protagonista, rapaziada. É a fruta do protagonista, por favor, faz a fruta ser boa. Fruta do Enel, estrondo. Cara, dizem, muitas pessoas falam, que eu conheço e que eu vejo vídeo, falam que ela é a melhor fruta pra PVP, pela mobilidade, pelos ataques, por ela ser muito forte e etc. Porém, ela é a melhor fruta pra PVP com combo e pelo fato da mobilidade dela. É o que a galera fala. Então eu não vou deixar ela em God. Dói um pouco o coração, mas eu vou deixar ela em ótima, junto com a Estrondo. Porque eu acho que... Na real, essa é a Estrondo, né? Junto com a Terremoto. Eu acho que a Estrondo e a Terremoto tem que ficar, tipo, no mesmo patamar, tá ligado? Eu ainda acho a Estrondo um passinho acima. Eu quero aprender a jogar com ela. Eu tô treinando pra aprender a jogar com ela. Porque é uma fruta que eu gosto muito. É uma fruta que, tipo, quando eu vejo a galera jogando, eu falo, caraca, que sensacional. Só que eu ainda não sei jogar, mas eu queria muito aprender a jogar com ela. Ela é uma fruta muito boa, uma fruta muito rápida, tem uma mobilidade muito boa. Os ataques são fortes, o despertar dela é muito da hora. Eu coloco ela em ótima, mas indo pra God, tá ligado? Mas eu coloco ela em ótima. Fruta da areia, Suna Suna no Mi. Coloco ela em boa, tem um stun legal. Coloco ela atrás da Gravity. Ela tem um stun legal, não um stun tão bom quanto o da Ice. E também não chega nem perto com o da Shadow. É um stun legal, é uma fruta legal. Muito Bounty Hunter usa, muito Bounty Hunter usa. Mas eu tô analisando a fruta em si. Só a fruta, legal. Nada mais disso, não vou falar, ah, é uma fruta ótima. É uma fruta legal. Legal, se você souber jogar, você vai jogar bem. Ela é uma fruta que não é difícil de se jogar. É uma fruta que o stun dela é bem legal. E ela é uma fruta boa pra combo. Pra combo ela é muito boa. Mas como a gente tá analisando a fruta em si, legal, legal. Fruta das sombras, galera. Ótima, ótima. Muito boa. Muito boa mesmo. Eu nunca joguei com ela, mas eu jogo em servidor público pra ir atrás de Bounty, mesmo sendo muito ruim. Nunca passei de 3.2 milhões de Bounty. Vejo muitas pessoas jogando com ela. E, tipo, ainda mais fazendo trabalho em equipe, etc. Pessoas que vêm com Krill, joga muito bem com ela. É uma fruta ótima. Só que ela, tipo, fica em última das ótimas, tá ligado? Mas ela é uma fruta muito boa. E um dia eu quero testar ela ainda. Eu quero realmente jogar com ela ainda. Cara, a fruta da fumaça, a Smoke. Já vi gente fazendo combo com ela, mas como a gente tá analisando a fruta em si, eu acho ela uma fruta fraquíssima, não é uma fruta boa, é uma fruta bem zoada, mas fazendo combo eu acho que ela ficaria em ruim, mas bom, horrível, começou a fruta horrível. A Soul, a fruta que eu uso, cara, God, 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 God. Por que a Soul entra como God? Primeiro, ela pode prender os adversários. Se você usar o Z dela, depois você só aperta o X e o C, bum, já era, acabou a vida do cara. E se o cara tiver com, tipo, vida na metade, você usou o Z dela, prendeu o cara, já usou o V, que é o último ataque,
Já era. Acabou, acabou. Ela é muito forte de dano. Ela tem um dano absurdo. Absurdo. Ela consegue plantar algumas coisas que te dão regeneração, que prende o seu adversário ou deixa ele envenenado. Então ela é uma fruta god. Ela é uma fruta god, god, god. Eu ainda deixo ela aqui, ó. Eu deixo desse jeito assim, ó. Calma aí. Pronto, eu deixo ela... Cara, é difícil, mas eu deixo ela atrás da Dragon. Na minha opinião, eu jogando, prefiro jogar mais com ela do que com a Dragon. Eu jogo melhor com ela do que com a Dragon. Ela é uma fruta fácil pra combo, ela é uma fruta que prende e ela é uma fruta muito forte e te regenera. Então, bom, na minha opinião, ela é mais do que a Dragon. Mas eu tô falando em geral, então ela fica atrás da Dragon geral e na frente da Fênix. Minha opinião, galera, vocês podem me julgar, mas a Soul é fruta agora. Spike, fruta dos espinhos, horrível. Dois ataque e dois ataques ruim. Então, horrível, não tem como. Fruta dos giros, pior ainda, não tem como, você vai ficar girando no meio do PVP, não. Não é Minecraft pra você ficar fazendo aí, você ficar fazendo strafe pra ficar girando, né? Então, não. Fruta das molas, horrível também. Caraca, ali foi só ladeira abaixo, né? Três frutas horríveis, meu Deus do céu. Caraca. E agora, a fruta das cordas, Ituito no Mi, fruta do Doflamin, cara, ela despertada é muito boa. Eu coloco ela em primeira das boas, boa pra ótima. E o porquê eu não coloco ela em ótima? Porque, na minha opinião, ela é uma fruta difícil de se usar. Eu acho ela uma fruta difícil. Só isso, mas ela é uma fruta muito da hora. Eu gosto muito de ver as pessoas jogando com ela. Eu não gosto de jogar, mas eu acho muito massa assistir quem sabe jogar com ela. Ela dá um dano absurdo. É um dano muito bom, porém ela é difícil de se jogar. Então, por isso eu coloco ela em... Por isso eu coloco ela em apenas boa, não ótima. Doku Doku no Mi, a Venom. Cara, God, God. Qualquer noob que começou a jogar o jogo ontem vai saber jogar com ela. Ela tem um dano absurdo. Só da pessoa ficar perto de você, ela toma dano. Os seus ataques, mesmo de longe, dá dano. Tipo, até quando erra, dá dano. É uma fruta absurda, é absurda essa fruta. Ela é boa, porém eu acho que ela fica atrás de todas essas gods. Na minha opinião, ela fica atrás de todas essas gods. E, bom... É uma god, não tem como, é uma god. Eu tô confuso, mas é a god. Tá desse jeito, acho que tá legal, desse jeito tá legal. E agora a última, a Bombe. Bombo, Bombo no Mi. Cara, é muito fácil decidir isso. É god,